Ó, galera. Então, galera, seguinte. Tô indo lá pegar o documentinho da moto. Cegadinho. Vamos lá pegar o documentinho da moto. Eita, hoje tá tudo travado aqui, hein? Esperar de feriado. O pessoal fica tudo doido. Né? Só fica todo alvoriçado. Então, aí tô indo lá agora lá no Detran, né, da minha cidade, pra mim tá pegando aí o documento da minha moto, né? E aqui funciona assim, aqui na minha cidade. Depois que você pega o documento, você faz o emplacamento depois de 5 dias úteis aí, né? Não contando sábado, domingo nem feriado. Então vamos lá já rápido lá, né? Pra nós já agilizar isso aí o mais rápido possível. Pra ficar tudo certinho. Né? Andar certinho que é bacana pra caramba. Então, galera, essa motinha é muito gostosa, meu. Bem confortável, mano. Motinha gostosa da bexiga. De véspera de feriado, né, pessoal? Não vê a hora de chegar em casa. Muitos estão viajando, né, hoje também. Aí por isso tá um pouco de trânsito aí, em várias partes aí da cidade. Então, galera, aí essa moto aqui que eu tô pilotando aqui, né, é a Haujui DK150. Né? Quem vende ela aí é a Suzuki. Tava procurando uma moto pra mim pro dia a dia, sabe, galera? Aí achei essa aqui, achei ela bem bacana, sabe? Motinha bem confortável mesmo, sabe? Peguei 0 km, né? 0 km. Tá maciando ainda o motorzinho dela. Né?
Aí, ó, vai inteirar 100 km agora. Com 1.000 km a gente vai na... fazer a revisão, né, na concessionária da Suzuki, né, lá onde eu comprei. Comprei lá na Francisco Morato, Avenida Francisco Morato, lá na Vila Sônia. Logo mais aí a gente tá indo lá. Agora facilitou pra caramba essas faixas aqui de motoqueiro aqui na minha cidade. Antes não tinha, agora tem. Aí fica melhor, entendeu? Igual lá no centro de São Paulo, né, meu? Lá no centro tem. Essas faixas já adianta bastante aí pra nós motoqueiros aí, pessoal respeitar mais. Força tática. Aí galera, vamos dar caminho aí, ó, pra viatura aí. O pessoal não dá espaço, mano. Hã? O pessoal não dá espaço nem a pau, velho. Ó, o pessoal é complicado, hein. E aí galera, vamos abrir caminho pro Taticão aí, ó. O pessoal não abre nem a pau, velho. Ele vai ter que entrar aqui no canteiro aqui, ó. É. Teve que entrar no canteiro e ir pelo outro caminho, né?
galera, já tô chegando aqui já no Poupa Tempo, na minha cidade. Tá finalizando o vídeo aqui, galera. Daqui a pouco eu retorno novamente. Um abraço a todos.